Olá, no vídeo de hoje vamos conversar rapidinho sobre uma luta de Karatê versus Kung Fu que ocorreu no final da década de 90 e o objetivo não é aquele bairrismo de ó, qual arte marcial é melhor. Bora dar uma olhadinha. Ó, vocês vão notar que a regra consiste em não socar rosto e cabeça, né? E não tem agarramento no chão. Como eu sempre falo aqui no canal e nas lives, a regra molda a técnica e o treino. Ó, pode reparar que eles usam muito a perna à distância e sem valer murro na cara, a curta distância fica mais suscetível à queda, né? Agarramento e queda. Aí, ó. Mais uma vez, claro aqui como a regra molda o que o cara vai fazer. Muito chute com a perna da frente, porque quando vem a de trás acaba expondo para tomar um chão, ó. O menino do Kung Fu tá usando bem a regra para pontuar, ó, esgrimando com a perna da frente saindo. Olha lá, ó. Perna e queda, perna e queda. Opa, chutão, esse sim, hein? Esse eu gostei. Aí, ó. Repara como eles operam distância longa. Aí às vezes sai um soco, mas pouco, ó. Lance da regra, você não ia manter essa distância assim se pudesse dar ou tomar socos na cara, né? Chutar te deixa num pé só, que estimula o cara a derrubar, né? Boxe chinês trata muito disso. Aqui, ó, pertinho, mas nada de socos. Ó, o menino com roupa de Kung Fu é mais solto na movimentação, mas isso pode ser coisa do atleta e não do treino dele, pode ser coisa pessoal. Ó, os dois lutam de um jeito bem parecido, né? Algumas nuances aos mais atentos, dá pra ver o karateka em algumas posições mais tradicionais. Mas é bem suave, então se não fosse a roupicha, você não ia ter certeza de qual atleta representa qual arte. Aqui, ó, essa queda que não deu certo. Você insistiria nela, assim, se murros estivessem envolvidos no jogo? Os dois acabam usando estratégias parecidas, ó. Nesse duelo, dá pra ver que administrar a distância, batendo e saindo da vantagem, e se afastar no timing certo, faz você não ser golpeado. Esse menino com fuma já bem de queda e isso acabou dando a luta para ele, né, na pontuação. Para fazer um contraponto, ó, vamos ver essa regra aqui de bare knuckle, que eu acho que é uma loucura. Puta, treco perigoso. Olha a trocação mais agitada. Vocês acham que se eles estivessem expostos a pisões no joelho, chute genital, ou mesmo chute mais alto, eles manteriam essa proximidade e movimentação? O ringue menor aí também conta, não tem tanto lugar para fugir, né? A regra molda a técnica e esse é o ponto desse vídeo. Você precisa estar atento a isso. Se você treina um esporte, você vai se habituar às possibilidades e à segurança que a regra te proporciona. O que a gente assistiu aqui hoje funciona para a defesa? Claro que funciona. São pegadas francas, o povo é forte, sabe bater, mas num nível de conversa mais elevado, mais preocupado com a sua integridade física, cuidado com os vacilos que a confiança na regra proporciona. Entende também que nem sempre a regra mais legal de se assistir, a mais agitada, que tem mais porrada, é a que vai funcionar numa situação de agressão. Continua treinando, Jujubinha, mas fique esperto que uma regra só funciona quando os dois lados se comprometem a segui-la. Se gostou desse formato de vídeo, comenta, dá o like, confere se está inscrito, que se a plataforma permitir, eu continuo. E para a gente depender menos da monetização do YouTube, o Pix contato@nucleodharma.com.br. E até o próximo vídeo, gente.